Cirilo! O Hulk é o primeiro a sair, bastante nervoso. Nossa, mano, que coalhada ali no. Ouvindo aqui o Júnior Alonso. Alonso, depois de muito tempo, eu diria até muitos anos, o Atlético toma uma vaia da própria torcida insatisfeita, com um homem a mais, e faltou o Atlético hoje para sair com a vitória. Eu acho que tem mais humildade, né? No segundo tempo a gente ficou com um a mais, não soubemos aproveitar isso, tomamos o empate, então a gente tem que melhorar isso, respeitar o rival também, que eles também jogam. E a trabalhar a partir de amanhã. Você falou em humildade. O Atlético faz 1-0 e parece que acomoda no jogo. Vocês têm essa sensação? Pelo menos aqui de fora, a impressão que passa. Não, com certeza a gente baixou o ritmo no segundo tempo. Nos faltou mais intensidade, né? Como no primeiro tempo. Então, com certeza a gente tem que melhorar isso, porque todos os rivais jogam também. E eles fazem um grande trabalho. E quando a gente baixa um pouco o ritmo, toma esse tipo de jogadas e termina empatando o jogo. Obrigado. Obrigado, tá aqui o Alonso. Vamos ver. Ô Jair! Cabo do Baixo tá aqui, Cabo Baixo. Já passando, todo mundo passa, né? Fazendo um sinal de negativo com a cabeça. Muito chateado. O Hulk desceu, olha, a pé da vida. Pé da vida. O Hulk passando aqui no Baixo. Bem nervoso mesmo com o desempenho. Imagina, claro, o resultado do Atlético aqui no Mineirão. Só agora os jogadores do Santos, eles foram ali cumprimentar cerca de 300 torcedores que vieram apoiar o time do Peixe. Respeito mais alguém chegando aqui. Meu voto de campo para você. Agora, com um homem a mais e quase que o Santos vira o jogo ainda. Com empate, gosto de sabor de derrota. O melhor de campo é. Desculpa o mérito, desculpa até, mas pra gente o que importava era a vitória. Infelizmente o Santos com um jogador menos teve a chance do jogo em duas ocasiões, eu pude dar minha parcela de contribuição. É a gente fechar, que temos um campeonato, tá muito equiparado. Pensar no jogo de quarta-feira, pra gente melhorar os erros, né? Arrumar esses erros que a gente vem tendo nesses jogos, para que a gente consiga continuar fazendo uma campanha sólida para continuar brigando pelo título e fazer seu projeto aqui. O Alonso falou ainda há pouco sobre humildade, que fez 1-0 e acomoda no jogo, isso não pode acontecer, que vem acontecendo e tem que ter uma atitude diferente. O goleiro tem uma visão até melhor do jogo, você sentiu isso também hoje? Sim, com certeza. Quando a gente faz 1-0, o adversário fica com a menos, a gente tem que se impor para tentar fazer o 2-0 e aí com certeza você vai liquidar o jogo. 1-0 é um resultado perigoso com um jogador a menos. Numa bola parada eles poderiam chegar com a situação de gol e numa bola parada eles acabaram conseguindo a jogada do gol, que foi num pênalti. Eu não vi o lance, não posso falar, não sei se o árbitro compensou ou não. Não estou aqui jogando nada por até que eu não vi o lance mesmo, não consegui acompanhar. Achei que tinha sido no Maicon, falaram que foi um agarrão no Barman. Mas quando é 1-0 o resultado é perigoso. Tem uma equipe do outro lado do adversário que trabalha e tem esses lances perigosos. E acabamos numa bola parada, tomando um gol no empate. Quase saímos derrotados dentro da nossa casa, mas é trabalhar para pensar no jogo de quarto, porque a partir de quarto a gente sabe que nós temos um mês muito decisivo, com decisões, com mata-mata, para que a gente possa engrenar e passar de fase. Muito obrigado. Você falar sobre esse gol e como foi para você? Acho que esse gol aí eu trocaria pela vitória, né? A gente perdeu lá o Fluminense, mas já passou também. Queria ter ganhado hoje. Acho que, lógico que eu fui feliz por ter ajudado a equipe com o gol, mas com carinho, como eu falei, quero agradecer a Deus pela oportunidade que ele está dando de jogar na frente primeiro, ganhando jogadores, é o professor Turco que vem me dando confiança durante a semana. Eu queria falar sobre aquele lance do gol, assim, como que foi passar para sua cabeça? O Grêmio já cruza, eu queria que você falasse também sobre aquele momento do gol. Né? O Grêmio me cobra muito de fechar na área, nós já tinha combinado já. Na hora que eu trazer pra dentro, é só fechar no segundo pau que eu ia fazer o gol e eu fico feliz. Quero agradecer a ele, porque é um jogador que eu inspiro muito. Antes de começar o jogo, de lá do CT, eu tava vendo os lances dele no YouTube. É um cara que eu gosto muito. Ô Sávio, fala aqui com a gente aqui. Qual é a efetividade do Atlético no jogo? Sente isso. Pode ser seus últimos momentos com a camisa do Atlético. Os primeiros, e pode já ser os últimos momentos. Você tá sem cara cada jogo assim? Como aquela última oportunidade? Olha, sobre essa saída aí, eu não preocupo. Eu tenho contrato com o Atlético ainda. Sei que quando. Se o professor colocar para jogar, eu tenho que dar meu máximo. Sobre essas coisas de sair, eu deixo meus empresários resolver.
Obrigado. Tá aí o Savinho. O que faltou uma efetividade ao Atlético no jogo, na sua visão? Ah, claro, cara. Acho que 1-1, um jogo desse maravilhoso, é pouco gol. Acho que a gente tem que acertar na finalização e vamos acertar isso durante a semana. Valeu. Daqui a pouco, tá, viu, o Sazinho aqui saindo.